essa brincadeirinha. Meu Deus. Mamãe vai lá pra Maceió e eu vou pra São Paulo agora. Vai, peste. Minha gente, pensou que eu me arrependi de ter cortado o cabelo assim, porque parece que ele mastigou, não foi? O cabelo tava tão bonito. Vai pra isso quando tá durinho. A água nem molha, pô. A caçona. Não, Di. É a janela do apartamento. Cadê? Olha. Onde é que você tá vendo isso? Olha. É não, a cueca, olha. É pano de prato, menina. Você parece. Sempre enxergando errado, mãe. Eu gosto de banheiro de hotel porque tem ventilador no teto, olha. É um ar-condicionado, assim, que fica gelando pra gente embaixo. Que a gente acorda com a cara de pobre, né, gente? Impressionante. Hoje eu tô olhando pra mim. Olha isso, olha isso. Os dentes amarelados, um monte de espinha na cara, um monte de cabelo. Aí minha autoestima hoje não tá muito legal, né? Mas a gente tá feliz quando eu vivo. Olha, eu vou ter que ir agora, mas cuide de mamãe, viu? Olhe Kate, converse com ela, desabafe. Ela vai querer ouvir muito sobre a sua vida. Quando chega, ela raspa o bigode. A cabeça também, eu vou raspar a careca. Tô feliz. Raspe a cara toda, querido. Você tá a cara do mamãozinho. Tem coisas que só acontecem comigo, né? Quebrou ali a esteira. As malas todas empilhadas. Vou sentar aqui. Problema nenhum, não. Tá tudo bem. Deve ter quebrado só meu perfume. Novo. Comida, colegas. Linda, né? Pronto. Isso aqui é o preço de uma casa lá no Nordeste. Certo? É, só a água, eu acho que vai lá pros R$12. Não sei se essa água veio importada do céu, mas é esse preço. Carlinhos, por que você tá comendo? Tô morrendo de fome. Tá? A esteira derruba minha mala. Por que a gente chega bem no lugar, né? A esteira derruba minha mala. Fiquei quase uma hora pra pegar de volta. Bobagem, pela pouca. Precisando de um canudo pra botar aqui, mas tô com medo de pegar que possa ser que aí o canudo seja mais caro que a coca. Já cheguei, meu povo, eu nem dizer que cheguei, mas quando eu liguei a câmera do celular e vi que essa luz tava favorecendo, aí eu disse, vou aparecer lá. Eu vou dizer uma coisa a vocês, viu? Tem gente metida a besta, viu? Porque lá na recepção tava o maior barraco de uma mulher brigando com o gerente. Ah, porque eu esperava, eu vi que aqui tem um aquecedor, que não sei o quê, e minha não sei o quê. Sem moringa, no maior barraco, viu? Maior barraco, eu digo, e o pobre do homem suando, o gerente do hotel, e a mulher dando o maior show, e o povo tudo olhando. Eu digo, meu Deus, tem coisas que eu não faço, não, fico com vergonha. Aí o pobre dizia, senhora, ela, senhora, não, me respeite. Olha, a mulher com quase 50 anos nas costas, cheia de cirurgia plástica, assim, segurando as pregas. Aí eu olhei pra ele e falei, senhora. Aí veio a cara. Que tem gente que faz questão por cada coisa, né, minha gente? Tudo bem, você tá pagando, então você quer as coisas do seu jeito, mas sei lá, tem que destratar. Olha, não tem chulé de jeito nenhum. É, gente, então, né, o que são os amigos pra salvar a gente, né, o Alisson. Mastigaram meu cabelo, não foi o Alisson? Hein? Deram uma zoadinha de leve. Oh, meu Deus, tô com uma cara de pobre terrível. Pobre. Menino, tô me sentindo até outra pessoa, Alisson. Você fez o quê? Mágica? Foi meu brother. Olha pra isso, cabelo espetadinho assim, isso é moda, né, aqui, né? Ó, o produtinho, meu, o produtinho. Cadê? Fazer propaganda. Tá vendo, menino? Olha, o Wallace Moretti, viu? Sucesso. Os melhores daqui. Nesse prédio aqui, ó, eu vim encontrar... Tô fazendo essas carinhas assim porque eu tô me sentindo estranho esse cabelo de espinho. É, eu vim encontrar uma pessoa que vocês conhecem bem. Eu acho que vocês gostam. E aí, colega? A gente, minha filha, eu tô dando em casa, é isso mesmo, ó. Esse toque no cabelo. Você tá achando que é o quê? Menina, que a bicha trabalha, viu? Oxi. Eu já vou sentando. Aqui, ela me bota pra dançar, né, minha gente? Colega, esse ventilador aqui é pra quem, hein? Eu não tô com... Eu tô meio sem entender. Mas a bicha, olha, não tem piscina não, mas mora perto de uma, viu? Dá pra ficar olhando, né, colega? A piscina tá ali, né? Piscina não, mas mora perto de uma piscina, né? Piscina é interessante. Faz uma foto dela pra cá, né? Dá um zoom pra eu pensar que é sua. Isso é a vida, né? Mas na verdade é os telhados aqui, colega. Gente, daqui a pouco, quando ela terminar de arrumar essa bagunça, né, colega? Porque aqui tá demais, viu? Vamos lá umas coisas, uns sutiãs.
vai ter uma live lá no Facebook com ela, viu? Mas a gente vai conversar um pouquinho. Vamos embora. 5 horas. 5 horas! Daqui a pouco. Gente, vocês não têm noção do frio desse lugar. Tô cheio de catarro aqui no peito. Tava quente mais cedo. Agora já tá desse jeito. Ave Maria, pega um gole em nome do Senhor. Eu acho que eu sou um bicho do mato mesmo, viu? Eu não me adaptaria, não. Morar em cidade grande. Não tem nenhuma semana que eu tô fora e já tô aqui, aí. Todo me coçando. Gente, vim aqui com os colegas desse negócio chique, né? Cheio de quadro, que dizem que é arte. E ali, ó, uma mulher com os peitos. Isso pra mim é putaria. Né, coleguinha? O que você acha? Eu queria comer um cheeseburger, mas digo que eu sou do Nordeste. Eu quero lá pra eu tirar foto pra fazer inveja dos vizinhos. E o povo entra aqui, minha gente, com os casacos de pele. Uma punha entrou aqui com a raposa pendurada. Isso é moda, gente. Olha, gente, os pratos chiques como é. Eles jogam aqui um negócio de passarinho, uma pimenta desse tamanho e um negócio aqui que você bota pimenta e come. Tá vendo, minha gente, o que é arte, ó? Vá um pobre botar um quadro desse em casa, coloque. Tem uma foto perto pra vocês verem. Putaria. Agora chegou uma panela. Abre aí, colega, pra gente dar uma olhadinha nessa panela, o que tem dentro? O que é que tem dentro dela? Eita, mais pimenta. Eles enfiam pimenta em tudo, ó. A pimenta é maior do que a comida no prato. Meu Deus do céu, o que é que eu tô fazendo aqui? Cadê meu cuscuz, meu feijão, mãe? Olha, colega, eu queria mesmo uma buchada de bode, sabe? Uma feijoada daquela. Né, menino? Isso aqui é só nos pimenta, né, gente? É pimenta aqui, pimenta ali, pimenta aqui. Aqui, né? O negócio tá bom aqui, viu? Essa... E foi? Vai comer tudo.